Tá tudo bem, gente? Graças a Deus! Começando mais um vídeo aqui para o canal. Um dia abençoado, ó, ensolarado. Depois de uma chuva maravilhosa que deu ontem. Não foi forte a chuva, mas refrescou bastante, deu, né? para baixar a poeira. Então, gente, tô muito animada. Levantei cedo, já preparei o café da manhã ali pra quando meu digníssimo esposo chegar do curral. Já tá no jeito. Aí agora, gente, eu vou passar aqui para fora pra fazer o que eu mais gosto cuidar, apreciar a beleza das minhas plantas. E hoje, gente, eu quero mandar um grande beijo para Janete Oliveira. Ela é de Teresópolis, no Rio de Janeiro. Janete, um grande beijo, minha querida. Obrigada por acompanhar nosso conteúdo aqui, gente. A Janete falou assim que ama quando eu mostro as flores, que ela ficou apaixonada pelas minhas rosas do deserto. Então hoje eu vou estar tá fazendo um tour, né, aqui na minhas rosas do deserto. Não tá lá essas coisas todas, não, gente, porque eu não tenho muito tempo de cuidar. E essas plantas já floriram tanto, gente Que eu nunca tinha visto minhas plantas tão floridas Igual floriram esse ano, sabe? Eu, eu tô cada dia mais apaixonada por elas Já caiu bastante flor, né? Mas ainda tem muita flor bonita aqui Muita... É, genética diferente, né? Não são... Eu, eu quase não tenho rosa do deserto simples, tá? São tudo com identificação Com, com as genética especificada né? Então eu vou começar aqui por fora, ó, que eu tenho algumas plantas grandes aqui, gente. É coisa ar linda, meu Deus do céu. Vamos lá, gente. Se você gosta desse tipo de conteúdo, já vai entrando no vídeo, já vai deixando o like, tá bom? Pra eu produzir mais conteúdo desse jeito. Se você é novo ou nova por aqui, já se inscreva. Compartilhe esse vídeo com pessoas que gostam de planta, com quem coleciona rosas do deserto. Porque sempre tem alguma que a gente não tem, a gente fica apaixonada. Quando a gente começa a cultivar, a gente quer. Todas, né? Toda diferente que a gente vê, a gente quer, tá? Então compartilha esse vídeo, deixe seu comentário. E eu vou falar o nome de algumas. Assim, da maioria das plantas, e você vai deixar nos comentários aqui qual que você achou mais bonita, tá bom? Então bora lá! <laughs> olha, olha, gente, aqui, ó, o espetáculo. Esse tronco de madeira é para suspender mais o vaso, né? Porque quando fica muito baixo, as galinhas começam a tirar a terra de dentro. Já floriram demais, agora já tá é poucas flores. Aqui, ó. Essa já tá no final de floração. Mostrei ela em um outro vídeo aí. Tá saindo rasgadinha as flor, tá vendo? É a TS301. Tá, ID dessa aqui. Essa daqui, essa daqui é a LM2. Já tá murchinha, ó. Tá vendo? Mas é uma flor muito linda. É aqui, gente, tem. Quatro genéticas nesse mesmo cavalo, que a gente chama de cavalo, essa parte que vai, né, as genéticas de planta diferente. Essa aqui, ó, se chama borboleta. Essa borboleta aqui, eu não sei se foi as mulheres daqui mesmo que deram a ideia pra ela, porque tem umas ideias aí que você pode puxar na internet que você encontra. Olha que coisa mais linda, gente. Então, nessa mesma planta tem essa, tem essa, tem essa e tem uma outra ali, nessa ponteira que não tá florida, tá bom? Ó. Os botão aqui de flor ela é bem grande. Essa daqui, gente, ela é interessante, é um corpo. Eu tinha até feito uma calcinha para ela. Isso aqui é a queima do sol, tão quente que é. Igual o corpo de uma mulher. Aí tirei. Ela era toda simples, gente. E eu tô acabando de enxertar ela todinha com essa daqui, ó. Ela é simples, mas ela é branca do miolo vermelho. Então a ideia, né, que é a identificação dessa daqui é NR12. É uma das plantas mais floríferas que tem essa daqui. É porque eu fiz os enxertos há pouco tempo, ó. Mas já pegou tudo, tá vendo, ó? Tudo eu que faço, os enxertos, ó. Como que a, a brotação tá sedosa, tá vendo, gente? Muito linda. Essa daqui é uma branca simples de semente. Pensa numa planta que floresce, gente. Essa daqui. Já deu tanta flor, tanta flor. E é linda demais. Muito linda, ó. Quando tá toda florida. Essa daqui, gente, ó. Ela, a maioria, né? Vai mudando de cor. Ela abre mais escura. Depois ela vai ficando assim, ó. Essa aqui já tá mais velha. Tá vendo? Essa aqui, a ID dela é Bela111. Ó. Que linda, gente. Essa daqui floriu demais, demais. E abortou muitos botões também, ó. Alguns queimando do sol. Mas a flor dela, gente, é maravilhosa. A ID dessa daqui é Genoa. Ó, oh, que linda. Essa aqui é, é mil galhos. Olha a quantidade de galho que tem nessa plantinha, gente. Olha. Não dá nem pra contar. Aqui, é uma outra planta de semente, mas ela tá com falta de adubação, ó. Oh, ela tá saindo tudo rasgada as, as flores. Tá vendo? Mas é uma flor bem grande, bem bonita também. Ela é de semente. Eu até trancei aqui, ó, os galhos dela, porque tava muito mole, ó. Tem muito galho caindo aqui, tá vendo? E essa, gente. Essa é uma das poucas que eu não cortei. Eu fiquei com dó de cortar. Ela é simples, ó. Mas, gente, mas ela floriu demais, já, essa planta. Pensa, ó. Muito, muito mesmo. Ela é toda esgalhada, assim, meio pendente. Que foi, meu filho? Hein? Não, não vou querer graça com você agora, não, porque eu tô mostrando as plantas. Vamos mostrar o dente? Cadê o dente do cachorro? Cadê o dente do cachorro? Ô, oh, cachorro bonito, gente. Cadê o dente do cachorro? Ó, oh, gente, que dente mais bonito. Um dente bonito. Não, mas o vídeo não é de cachorro, não. Bora aqui. Ó, oh, gente, então ela começou um apodrecimento aqui do nada, ó. Oh. Eu fui, tirei toda a parte estragada, selei com cola, né? Instantânea. E não apodreceu mais. Só não ficou legal aqui a estética do caldex, mas olha o tamanho que é. Mato nem nasce, só toda hora. Não, meu filho. Aí, ó. Tamanho dessa rosa do deserto. As coisa linda, tudo florida. Aqui, gente, ó. Olha essa como que tá coisa linda do mundo. Tão feliz com as minhas coisas lindas. Olha. Essa daqui, gente, é a minha matriz de patuma. E coleciona aí, sabe? É uma planta muito linda, ó. É um, um rosa bem delicado, tá vendo? Muito linda mesmo, a patuma. Essa daqui é um cavalo que eu já coloquei vários tipos de genética nele também, né? Pra salvar as genéticas. Tem essa aqui. Tem essa daqui que é simples, mas é diferentezinha. Tem roxo. Tem várias cores aqui. Então, agora, nós vamos passar pra aquela parte ali, ó. Vou mostrar para vocês. Ó. Lindeza ali, ó. Muita lindeza. Gente, isso aqui vocês não tem ideia. É a minha terapia, a minha diversão. Bora lá, então. Ó, o tanto de mudinha bebezinha aqui, ó. Estão se desenvolvendo, ó. Tá vendo a brotaçãozinha delas da ponta. E eu vou entrar, gente, porque aqui é, elas fica tudo no cercado por causa das galinhas. Se eu deixar isso aqui aberto, as galinhas, hum, detona tudo, ó. Ainda tem bastante planta florida. Né, mas já floriram demais. Ó, bora lá dentro que eu vou mostrar pra vocês. Ó, gente, eu vou começar por aqui. Aqui é a parte que eu vou colocando os enxertos, que eu vou fazendo, né? Ó, aí quando elas estão completamente já é, pegado direitinho os enxertos, aí eu coloco pra lá no sol. Essa daqui, ó, eu comprei ela como lis clara. Olha como que essas riscos nela é perfeito, linda, né? Então, aqui é mais as partes dos enxertos, ó, a tamanho dessa daqui, ó, todo enxertado, ó, já tá em, em brotação, tá vendo? Alguns pegam, outros não pegam direito, a gente tem que refazer depois, ó, tá vendo? Vários enxertos por aqui. Vamos lá! Gente, eu vou começar com essa daqui, essa daqui... É uma das mais apaixonantes. Ela se chama Akira. Gente, é porque no celular não foca direito, mas eu quero que vocês vejam essa planta pessoalmente. É a coisa mais linda, chega dói na vista de tão lindo que é, sabe? Olha. Olha aqui. A Akira é uma das minhas queridinhas. Ó. É muito lindo, gente. Muito, muito, muito linda. Aí, eu já eu esfregando o braço num aqui, ó. Já eu amarro uns galinhos assim, ó, mas aí elas acabam caindo, fica tão mole sedosa, olha. Uma cozinha assim bem delicada, que linda. Essa daqui, gente, ó, é a Infinity, a famosa Infinity. Ela é uma planta da flor simples, né? Não é dobrada, mas é maravilhosa. Essa daqui eu esqueci a ID. Não sei se é V61, não me recordo direito. Da ideia dessa aqui. A maioria eu conheço assim, eu sei de qual, de né? Aí sempre tem que estar tá tirando as florzinhas murcha, porque senão vai acumulando água e apodrece os galhos. Olha, gente. Coisa mais maravilhosa do mundo. <laughs> tem um pouco aqui também, ó. Essa daqui caiu. Tá caindo, gente, ó. Que linda, mas quando ela tá abrindo, a cor dela é bem forte, sabe? Um amarelo bem escuro com vermelho. Ela é muito linda. Ó. Essa daqui maravilhosa. É uma branca, tava tão florida gente esses dias. o tanto que é branca. Parece a neve. Muito lindinha. Essa daqui é uma das mais lindas que eu acho também, só que infelizmente a flor não vai estar tá aberta para vocês ver, ó. Essa daqui, gente, é a Júlio César. A identificação dela. Olha que coisa mais linda. Ela floriu bem também, só que agora tá já no final da floração. Essa daqui é amarela de semente. Essa daqui, gente, ó, é a triple wish Olha como que ela é linda. O fim da pétala dela, é tipo marrom lá no, no fundo, ó. Cheia de pétala. E com esses riscos rosa na. Na flor. Maravilhosa. Gente, deixa eu aproveitar e mostrar aqui esse cacto aqui. Ele era um cacto comum, uma mudinha. Olha como que ele tá ficando tristata. Aí, gente, bora pra cá. Aqui são enxertos que eu não vou nem falar o nome desses enxertos, né? Especiais, porque não tá com a flor tal. Mas essa daqui é de semente, graciosinha. Essa daqui, ó, é a Look Pink. Olha, ela tem a pétala bem grande, ela é rosa. Gente, é, cada uma é mais linda do que a outra. A Look Pink. Deixa eu mostrar essa bem aqui para vocês também, que ela é bem interessante. Ela é tipo a, a Infinity, só que essa daqui é de semente, tá vendo? É perfeita, gente. Olha aí, ó. pezinho todo esgaiadinho. Essa daqui é de semente também. É uma vermelha simples, né? Dobrada com miolo branco. É, essa cristata aqui, gente. <laughs> essa rosa do deserto, ela é cristata. Deixa eu mostrar pra vocês, tá vendo aqui, ó que está até acontecendo com essas deformações genéticas? A flor dela é engraçada, só abre tudo assim, ó. Uma formação. Essa aqui é bem bonita também, mas não conseguiu abrir direito. Deixa eu ver. Essa daqui é a Beauty Smiley. Ela é bem bonita também, mas faz dias que ela abriu, ela já está desbotada. Olha, gente, tá tudo. Caiu. Estão tudo molhadinha da chuva de ontem. Beauty Smiley. Essa daqui é uma dalila de semente, tá? Porque às vezes se faz um enxerto, mas essa aqui não, já nasceu assim. Ela é linda, gente, ó. Dalila de semente. Essa daqui é uma de semente também que eu enxertei aqui nesse cavalo, ó. Porque eu achei ela muito linda. Essa daqui, gente, é uma variegata pink. Olha as folhagens dela. É maravilhosa. A flor dela é muito linda também. Uma pena que não tá com a flor aqui pra eu mostrar pra vocês. Mas é apaixonante. Coisa mais linda. Vamos ver mais qual que tá florida. Essa daqui, gente. Ela não tá conseguindo abrir as flor também. Falta de adubação. Essa daqui é a Riana. A ideia dela. Pensa numa planta linda. Que eu acho também essa Riana. Mas infelizmente não vai dar para vocês ver. Essa daqui eu não sei a ideia. Eu comprei esses dias, ó. Quando ela abre, ela é bem escurinha aqui, ó. Tipo, não é chega a ser amarelo, não. creme com as bordas franzidinhas rosa. Aí depois ela vai ficando bem clarinha. Pra cá, essa daqui, gente, eu não sei se é algodão doce a ID dela. Mas olha a exuberância, a beleza dessa planta. O tanto de pétala que ela tem. Enorme. Linda a cor, ó. Essa daqui saiu rasgadinha, mas é normal. É porque é um enxerto novo, ó, eu fiz há pouco tempo, tá vendo, ó? Então, a brotação tá molinha. Essa daqui, gente, já desbotou por causa do sol. Mas, assim, das rosas do Deserto Amarela é uma das mais lindas. Ela parece um pouco abridal, mas essa aqui é a piqui. A famosa piqui. Ó. Quero agradecer a minha amiga André, gente, que me deu a genética dessa planta. Fiz uma matriz maravilhosa. Aí tem uma outra ali, ó. Que a flor é simples, é pra ser variegata, mas como eu não pudei ela, então as folhas não tá saindo branquinha, tá vendo? Essa aqui é um enxertão variegata, ó. Mas tá sem flor. Deixa eu ver o que mais. Essa aqui eu não sei a ID. Eu comprei a genética dela, mas não sei a ID. Mas é linda, ó, gente. <laughs> que linda. Essa daqui, ó. É a amarela cicada. Parece que é assim tudo rasgadinho as pétalas, mas não é, gente, ó. As pontinhas. Olha que linda que tá. Essa planta já deu tanta flor. Tanta flor. Ó. Essa aqui, gente, caiu. Eu esqueci a ideia dela, mas ela é bem bonita também. É dessa, desse pé aqui, ó. Lilac. Pronto. Lembrei a ideia. Lilac. Essa aqui é outra Akira. Né, outra matriz de Akira que eu fiz. Essa daqui é a Tropical, mas não tá conseguindo abrir. Ó, Tropical é uma planta muito bonita também. Muita gente deve conhecer. Essa aqui já floriu. Floriu, só que essas cores escuras, gente, quando ficam no sol, elas dão uma desbotada. Essa aqui é a L14. Ó, ela chega a abrir preta. E depois ela vai clareando por causa do sol. L14, muito conhecida também essa ideia. É, deixa eu ver o que mais aqui. Essa aqui, ó, as florzinhas pequenininhas, mas quem flore é ela. Essa aqui é Mademoiselle. <laughs> é, Aí, ó, Mademoiselle. Essa daqui é a Cetim. Parece um cetim mesmo, gente, ó. Tecido de cetim, ó, oh. que linda! Aí, todas essas, gente, são de encher... Eu tenho uma filó, eu tenho a M9, M10, vários IDs. Só que a maioria delas agora já tá sem identificação, sem floração, né? Então, bora aqui. Essa aqui é uma variegata também, mas vocês sabem, né, gente. Que variegata, elas costumam sair com a folha branquinha quando você fica podando. Então, como eu não pudei essa daqui, ó. Ela sai também bem vermelhinha com miolo amarelo. Aí depois vai clareando. Tá vendo? Variegata. Tem algumas outras cristata por aqui também, ó. Todas essas aqui, gente, são cruzamento especial. Cruzamento de semente. Tipo assim, duas genéticas rotas aí nessa plantinha de semente. E cada planta é... Uma flor diferente, é bem, sai plantas bem exóticas, tá vendo? Então tem que esperar florir as que for flor interessante eu separo, né, pra minha coleção, as que não for eu corto e faço é, cavalo com elas, né, Que é enxerto. Ó aqui, ó. Outro enxerto de look pink. Aí dessa aqui. Essa daqui, gente, ó, eu coloquei aqui só para mostrar pra vocês, mas ela tem que ficar na sombra. Porque o sol desbota muito essas plantas Escura, é a famosa Cindy. Gente, olha a cor dessa planta. Olha, essas aqui as que estão abrindo. Olha quando como ela abre completamente negra. Olha que linda essa planta. Aí, ó, com sol, olha a diferença. <laughs> tá de duas cores, tá vendo? Ó, floriu isso aqui tudo, ó. Foi onde deu flor, gente. Quem floriu foi ela. Olha aí que linda. Tá vendo? Aí, aqui são plantas de semente também. Ali é os galhos que eu corto das plantas simples. Vou enraizando. Por aqui, ó. Isso aqui é tudo enxerto. Isso aqui é uma variegata bordute. Muito bonita. A folhagem dela fica quase toda assim, ó. Tá em desenvolvimento também. Aqui são outros enxerto também. Que nas plaquinhas aí a identificação. Alguns apaga com sol, tem que refazer de novo. Ai, tinha tanta plantinha bonita aqui. Ó, essa aqui é de semente. Eu não tive paciência abrir, mas é bom deixar ela abrir sozinha pra gente ver direitinho como que vai ser. Aqui é um cruzamento também, eu Não tive paciência abrir, gente, mas vai ser uma flor maravilhosa. Ela é bem amarelinha com as pontinhas aqui vermelhas, tá vendo? Imagina uma planta dessa adulta toda florida. Aí eu não tive paciência, eu fiquei curiosa para ver como que era a flor e abrir. Mas da hora, por isso que ela não ficou muito aberta. Essa aqui também, ó, é de semente. Ela tá desbotando. Essa aqui, gente, é de semente, mas ela lembra muito a NR12, ó. Meu olho escuro, a flor branca. Só que a flor dela é bem maior, ó. Como que tá sedosa, gente. Caindo já, ó, algumas flores. Essa aqui ó é LM2 do mesmo cavalo que tem lá na frente ó essa aqui tá mais bonitinha pra vocês verem tem aquela lá naquele cavalo tem essa matriz aqui ó perfeita né gente essa aqui é de semente ó tá vendo tem muitas flores bonitas aqui é porque não tá tudo aberto não tem como eu mostrar pra vocês gente olha essa daqui é uma cristata Olha que maravilhosa, gente, que diferente É uma planta exótica, deixa eu mostrar para vocês Ó Parece uma escultura, uma obra de arte, né? Ainda tem um corpinho aqui, ó, bombonzinho, tá vendo? Mas olha aí como que ela é Perfeita, parece o rabo de uma sereia Eu tô ansiosa para ver a floração Acho que já vai florir Olha que linda, gente Diferente, né? Ó, cristata. Essa outra aqui também, ó. Ela é ó como que ela é cristata também, ó. Aqui no meio fica chega a formar um copinho. <laughs> Deixa eu se dá pra vocês ver. Ó, cheio de galho, ó, tá vendo? Então, gente, é muito linda. Então, gente, ó, essa cristata aqui eu quero Deixa eu mostrar aqui. <laughs> quero aproveitar, gente, e agradecer a minha amiga Elisângela, tá? Foi a amiga Elisângela que me presenteou com essa mudinha, ela era bem pequena ainda. E nossa, eu fiquei tão feliz porque é difícil assim a gente ter um exemplar dessa beleza aqui dessa plantinha. Né, agradecer a minha amiga Elisângela e desejar força, já que ela está né, em Infelizmente, ela perdeu o esposo dela essa semana. E que Deus dê muita força para ela e para toda a família superar essa perda. Gente, já mostrei aqui para vocês. Agora eu vou dar algumas dicas assim, rápidas tá? para finalizar o vídeo, para não ficar um vídeo muito longo. As pessoas perguntam, Cris, o que, é que você faz com suas plantas para elas florir? Gente, eu já usei adubação química, eu não gostei, vou falar a verdade para vocês. Para mim, eu não senti efeito, sem contar que se a gente não tiver cuidado, a gente acaba detonando as plantas, fica aquelas queimaduras químicas. A planta amarela as folhas, queima as folhas, então eu não aconselho o uso de adubo químico. Já usei é, o Plantafol 10 10 que é o 54, é o da floração, que é o top das galáxias. Mas eu não gostei tanto, já usei outros... Todo tipo de adubo químico, que eu encontro por aí, 4,14,8, esses assim. E não acho legal, não, porque se não souber usar igual, eu tô falando. Vai queimar a tua planta. O que que eu tô usando de coisa assim mais natural, que não corre o risco de prejudicar. Farinha de osso, você pode estar tá queimando osso, colocando. Eu uso esterco de gado com substrato, com paú de coco, para ficar drenante. Tá bom? É o substrato que eu uso nelas. E o que me ensinaram há poucos dias que eu tô usando e vendo o resultado, gente, é. Açafrão, que é o mesmo cúrcuma, você pode pegar uma colherzinha assim de. do pó, né? Porque eu não sei se todo mundo vai ter acesso a ele fresquinho, igual a gente tem aqui, a batatinha, arrancar no chão, colher. Mas você pode estar tá pegando a colherzinha, eu virando aqui, gente, que meu braço tá doendo, fico segurando o celular, meu braço dói. Então você pode pegar uma colherzinha assim de pó de açafrão, jogar no vaso, não tem problema nenhum, não vai prejudicar a tua planta e vai ajudar a florir. Eu não acreditava muito assim não, só falei: "Ah, um adubo químico que, às vezes não faz um efeito que uma coisinha dessa faz mais faz". Eu no meu caso, como eu não tinha um pozinho, o pó o que eu fiz? Eu tenho uns ali, eu arranquei, lavei direitinho né, para não estragar o liquidificador, triturei, fiz tipo um suco. Bem forte, aí dissolvi na água, chega a ficar uma água amarela, fica tipo uma gordura por cima, sim da água. Aí fui molhando, pode cair nas folhas, não tem problema. Gente, eu tô vendo um desenvolvimento maravilhoso, tá? Então, faz isso nas tuas plantas, me ensinaram. Não tem negócio de casca de banana, essas coisas assim que já me ensinaram, já fiz. Borra de café, não. Fa coloca açafrão nas tuas plantas. Pode fazer aí um, um suco forte, um, bate um pouco, igual eu fiz. Ou então o pozinho mesmo. Se você mora na cidade, não, não tem acesso, né? Aí, ele fresquinho, você pode fazer isso. Vai pondo que você vai ver suas plantas explodindo de flores gente, e outra dica muito importante também, que quem cultiva rosa do deserto sabe o tanto de praga que dá, né, é cheio de, de ácaro, as plantas ficam cheias de, de fungo, de ácaro então eu vou mostrar um exemplo pra vocês aqui de uma planta que tá doente, ela não devia nem estar junto com as outras aqui, que eu tinha que fazer logo o tratamento nela, mas eu vou falar para vocês o que é que eu uso tá, pra quando tiver nossas plantas você fazer, vou virar aqui e vou mostrar ó gente essa planta aqui ó é uma varia pink, igual aquela outra que eu mostrei pra vocês. Eu vou focar bem de pertinho para vocês ver a folhagem dessa planta, como que tá. Tá vendo, ó? Vocês podem observar que ela fica tipo um. É bem miudinho. Os em vermelho. Ó. Se você machucar eles, eles fica igual sangue. Minha mão tá toda suja aqui de de terra. Ó. Não sei se vai dar pra, pra vocês verem. Deixa eu ver se foca. Aqui, ó. na pontinha da folha. Você chega a amassar, ó como que a folha fica feia, gente. Toda enferrujada, encarunchada, velho, ó. Não tá saudável essa folha dessa planta. Eu vou fazer o tratamento nela hoje, ó, tá até com um botãozinho de flor aqui, gente, mas adoeceu, infelizmente. Então as outras, ó, ó a brotação, gente. Depois que eu comecei a usar açafrão, só de você olhar nos brotos das plantas, o tanto que começou a desenvolver. Ó, presta atenção. Da onde elas começaram a desenvolver e crescer, ó. Chega estão ficando com os galhos mole. Ó a grossura desse aqui. Todas elas, ó. Chega estão com a brotação mole. Então, uso o açafrão, gente. Então, olha bem aqui a diferença dessa folha. E a outra que tá saudável, que eu mostrei pra vocês aqui agorinha. Ó. Isso aqui dar é da mesma. Ó a folha como que tá saudável. Limpinha. Tá vendo? pois eu vou mostrar o produto agora para vocês resolver esse problema de rosa do deserto. ó gente, então o produto é esse aqui, ó. é um litro. é geralmente a gente encontra nas casas agropecuárias. o nome é omit. sabe? tem gente que sabe desse produto aqui. não passa essa dica sem informação. não revela o nome do produto de jeito nenhum. mas tá aqui, ó. omit é um produto concentrado, tá, gente? ele vem assim nesse frasco de um litro. ele custa em média. na época que eu comprei esse aqui eu acho que ele custou 170 reais, se eu não tiver enganado. Você encontra eles na loja Agropecuária, em lugar assim. Aí você vai botar acho que é 1 ml para cada litro de água, rende bastante, gente. Quando você dissolve ele na água, ele fica branco igual ao leite, aí você pode borrifar nas folhas. Pega um borrifadorzinho e borrifa. Aí quando for com dois, três dias você borrifa de novo. Gente, as folhas limpam assim muito rápido. Essa planta aqui, ó, não tá legal, não, mas eu vou cuidar dela. Então, esse aqui é o famoso omite. É esse aqui que a maioria dos produtores usam para combater essas pragas nas rosas do deserto. Tá bom? Dá para uma eternidade, porque se você for ver, você vai usar 1 ml por litro de água, é muita coisa, gente. Esse aqui eu comprei, eu acho que até dividi com uma amiga minha. Já usei bastante, ainda tem muito aqui. Ó, dá para usar. Né? Porque como eu tenho muita planta, não compensa ficar comprando aqueles que já vem pronto para usar, que sai muito caro. Então, se você tem muita planta, compensa você comprar um litro desse aqui, ó. Tá? Aí, você vai usar nas suas plantas várias vezes e não vai acabar. Bom, pessoal, então é isso. O vídeo de hoje é esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? É, eu vou sair daqui, gente, porque eu já tô é suada. Essa estufa já está começando a esquentar. Que o sol já está quente. Olha, gente, minhas preciosas. Coisa linda. E é isso, meu povo. Um abraço a todos vocês. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus.